Após o decreto municipal que tornou obrigatório o uso da máscara de proteção em locais públicos e privados de Santa Inês, muita gente está cumprindo a determinação. E para dar conta da grande demanda de pedidos, as malharias e as costureiras têm intensificado a produção das máscaras de tecido. E com isso, a venda da matéria-prima cresceu consideravelmente no município. Em algumas lojas, o aumento nas vendas chega até 50%. A demanda, né, a procura pelo tecido tricoline 100% algodão, que é o tecido recomendado para máscara, teve um aumento de 50%, mais ou menos, aproximadamente. Sim, o aumento foi consideravelmente bom, pô. Principalmente na venda de tricoline, que é o tecido de algodão, que é muito usado para máscara, que está sendo usado devido à pandemia, né? Aí as vendas aumentaram bastante, principalmente nesses tecidos assim, estampados, lisos. Está sendo confeccionado e movimentando o comércio também. Principalmente estampado, masculino, feminino e liso também. Principalmente de algodão, que é o adequado para fazer máscara. Nessa loja, por exemplo, todos os dias estão repondo o tecido. A gerente Leonida Conceição conta que por aqui vêm clientes de várias cidades da região e que todas as medidas de segurança estão sendo tomadas. A região, né, o pessoal que vem da região sempre está nos procurando para estar adquirindo seu tecido, certamente, né, preocupado com essa Covid-19 e querendo se proteger de alguma forma. Por isso, nos procura para comprar o seu tecido para confeccionar a sua máscara. Proteção é muito importante. Se cada um fizer essa parte, o vírus vai embora mais rapidamente. A empresa procurou sempre cuidar do bem-estar dos funcionários, fornecendo máscara, álcool em gel para os clientes e sempre orientando, manter a distância de acordo com o que é possível. A gerente conta ainda que muitos clientes estão produzindo o item de proteção para ser doado. Nós já atendemos já inúmeras pessoas vindo, né, e pedindo também um desconto, porque falava que os tecidos que elas estavam comprando era para fazer doação de máscara, né? Então isso é muito importante, esse cuidado também com o próximo, de ajudar de uma certa forma, doando suas máscaras, né? E principalmente o pessoal da região, né, que é um pessoal menos favorecido, digamos assim.